Família, falar pra vocês aqui sobre a Nest Store, cara, a melhor loja de compra e venda de skins do Brasil. E tem notícia boa pra vocês. Esse mês de novembro é o mês da Black Friday na Nest. Então, se você usar o meu cupom TARU na sua compra, você vai ganhar o dobro de desconto só nesse mês de novembro agora, fechou? Então, cara, não perde essa oportunidade não. Corre lá com dois pés na porta. Aí, você quer ganhar essa luvinha aqui? É fácil. É só você usar o meu cupom TARU lá na Nest Store que você ganha uma entrada a cada 15 reais. Tira aquele print cabuloso, clica no link da descrição do vídeo e preenche o formulário com dois pés na porta, fechou? Rapaziada, só avisar pra vocês a notícia boa que a mentoria do Tareba tá de volta aí naquele jeitão, fechou? Eu lancei um vídeo aqui no meu canal explicando como que funciona a mentoria. Quem tiver interessado na mentoria e evoluir rápido no CS, clica no link que tá na descrição do vídeo aí, assiste o vídeo lá que explica como é que funciona e o valor dela também, fechou, rapaziada? Eu garanto que vocês vão gostar muito, então corre lá e chega com dois pés na porta. Rapaziada, qual que é o meta da Inferno? Vamos ensinar pra vocês o seguinte, antes de começar aí, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e obrigado pelos 30 mil, rapaziada. Galera do YouTube, muito obrigado por ter batido 30 mil. Sério mesmo. E galera, não esquece de correr no meu Instagram e me seguir lá no Instagram. Tamo na meta de bater 20 mil seguidores no Instagram, fechou? O meta da Inferno é domínio banana. Qual que nível mais baixo, o pessoal, eles têm muito medo de dominar banana. Eles jogam mais da caverna. Então, vamos empurrar essa banana? Eu vou empurrar a banana toda. E, ó, já abre aqui. Não viu ninguém. Os caras podem estar tudo MF. E daí a tática muito, muito comum em nível mais baixo é os caras fazer MF e voltar. Ó, falou, tá vendo os vasos? Vamos olhar tudo aqui, pode ter caverna. Ah lá, viu? Os caras voltam. Sempre tem um cara que volta. O pior é que eu achei que o cara não ia voltar porque já tinha rushado o tapete. Joguei mal. Mas tá de boa, tá de boa. Uma tática muito comum de rolar, mano, é o pessoal fazer barulho no MF e voltar pra banana, tá ligado? Só que essa tática agora, normalmente essa tática ela é feita com vários, né? Tipo assim, eles vai todo mundo e volta. Não é tipo assim, morre três e volta um. Porque você viu lá, sobrou um só, né? Tá na banana. Se smocar a C4 era melhor. Mas ela tem kit, Zé. Boa. Ó, o cara jogou mal, o Sector jogou malzão, mano. Ele tá vendo a smoke, ele podia ter antecipado. Jogar pra banana ali, tá, assim, não foi errado, mas depois que smoca, aí dá ruim, tá ligado? Beleza, domíniozinho banana, rapaziada, como é que você faz? Molotov curta... Não, pera aí. Smoke longa, molotov curta e HE. O moleque não vai fazer nada. E o segredo da banana também é você manter a banana. Entendeu? Aqui, ó, molotovzinha curta, daquele jeitão. Só comeu, filho, calma, sozinho, viado, malucaço de catupiry. Ó, qual que foi o nosso erro nesse aqui, rapaziada? E quando eu tava atacando bomba, o nosso amigo tentou abrir. Óbvio que não foi combinado e tudo, não pode jogar ele também não, tá ligado? Não combinamos nada, então não pode ser jogado. Mas, enquanto um faz bomba, o outro mira. Só que ele comeu. E o cara também me comeu. Aí um comeu o outro, mano, aí deu... Taru, você faz tempo de subir ela de conta, né? Não, eu não faço não, cara. As contas são minhas. Tá na minha frente aí que eu tô que não tem bala. Imparável, inabalável. Aqui, ó. Ih, já tomou um tag de scout. Já vamos, acho que, ó, vamos ficar aqui parado um tempinho. Espera os caras jogar. Deu contato. Olha o verdão ali, olha o amarelo. Espera, um pouquinho, só espera. Os caras vão demorar um tempão na base. Pode ficar até aqui, olha. Já dominaram a banana. Ué, o cara tá mirando, tá? É, sem nexo. Bem sem nexo aí, mano. Vou fazer um eco seco, porque eu tô... Mano, eu vou nunca fiz isso na minha vida, tá? Eco seco, cara. O que, que eu tô fazendo na minha vida? Tô fazendo eco seco. Paz do Senhor, e aí, cara? E aí, bom demais? Naquele naipão? Vamos ficar aqui. Tá lagando muito. Que isso, cara? Meu PC é bom pra c****, tá lagando. Não faz sentido. Tira, os caras tacou tudo. Eita p****. Eles mocaram, fizeram tudo. Nossa, no contatinho eu abro duro. Ali, ó. O azulão vai peitar gostoso pra nós, ó. O azulão tá ali. No contatinho dele, rapaziada. Perou. Opa. Vamos reposicionar tudo aqui, ó, porque o cara não sabe de mim, tá ligado? Vamos deixar aqui, ó. Aqui é só kill. Aqui não foca em defusar a bomba não, tá ligado? Tá ligado? Não foca não. É o seguinte, ó. Falei? É, foi... Por que que eu fui... Mano, por que que eu fui defusar? Eu sabia. Porque eu tava sem colete, qualquer coisa ali dava ruim. Ali não podia focar em defusar não, rapaziada, porque o moleque tava bem posicionado. Nossa, o cara tá humilhando o menor. Tirava 40 de vida só. Vamos lá, molotovzinha curta. Pra chegar chegando. Vou fazer smoke e molotov curta. Porque aí dá pra fazer os dois rápido. Por isso que é legal fazer com bind. Então, ó, smokezinha. Molotov curta. Tá ligado? Pera. Tá doido! Nu! É! Galera, próximo round. Deixa a banana pros caras. Não quer saber essa banana mais, não. Deixa pra eles. Não vou empurrar a banana, não. Ah, filho, na moral mesmo. Eu sou o cabuloso. Eu vou dar. Ah, o meu eu dei.
Mas na moralzinha mesmo, rapaziada, ó. É o seguinte, cara, para de fofoca, vamos dar bala. Ah, bomba é o c... Joga de tiro, p... Cara, essa fofoquinha de... Ai, ai, smokezinha na caverna. Ai, molotov cu. Molotov cu, curta meu p... So. Curta meu p... Picotinho, pequenininho. Tomar banho, so. Esse bagulho de ficar... Ah, vamos abrir duro e vamos dar porrada nos caras. É isso aí, mano. Peguei do Fallen aqui, ó. Vai bater com os caras, mano. O cara só sabe gritar, Zé. Eu desisto, eu. Desculpa por ter pecado tanto, meu Deus. Os caras tá forçando, cara. Eu quero que se... Eu vou forçar, não. MM, tá ligado? Rapaziada, quem segue meta no MM é porque vai não ver, tem o talentinho. Talibão, filho de uma p... Ah, tá muito. O cara tá bolado, Zé. Quero que se... Olha lá, Zé, ó, ó, ó. O filho de uma p... O cara mandou. Já começou, é essa, viu? Vou pegar uma arminha de graça aqui, ó. Ó, o pagode. Ah, o cara roubou minha casa. Fica ligeiro que os caras podem ter acelerado o tapete. O cara, que isso? Eu só tô tomando porrada, só. Só uma retada do Thor, filho. Já errei a movimentação. Aí f... Primeiro já foi, Zé. Daqui é naipe. Bora. Deixa o roxão aí que eu vou peitar esse... Me peitou todos os rounds. Ó, vamos ficar aqui no Chipnix. E f... Aqui é o seguinte, o cara smokou, mas não fez nada, então não vai ser B, não. Vai ser pra A. E pode ter cara infiltrado no NIP. Tá ligado? Tá ligado? Ó. Aqui nós infiltra. Nós é infiltrado o Master. Tá ligado? Ó. Vou ficar aqui suavão. O que esse maluco tá arrumando, Zé? Ó o cara, ó o cara. Ih, Zé, deixa ele aí, deixa ele aí. Vou deixar ele aqui, ó. Ah, o cara me matou! Filho da p*** ruim, o cara mandou. Ô, todo mundo nesse modo aqui é tóxico? Será que o segredo pra ser tóxico é ser extremamente ruim no jogo? Olha o meu teclado falhando, essa p***. Tá do ruim. Ih, Zé, eu acho que eu vi um cara ali. Não, tô doido. E tropa, esse ângulo aqui é bom, hein? Aqui eu acho que o cara chega mirado, não. Não tem lógica, cara. O cara dominou o tapete todo no shift, mano. Isso aqui é fora do normal, so. Cara, o moleque, ele tava dominando o tapete no fufu. O que, que eu vou fazer? Eu vou avançar o tapete e vou pegar ele. Ó, o menor tá... Boa. Gostei, gostei. Continua, continua. Fraqueza. Pra que continuar, né? E tropa, ó. Falei? Coisa linda. O Ryan Suns tá achando que ele é o Batman. Ó, o cara morreu lá na B. Vou puxar a faca e vou ir. Os dois tá lá no bomb, já foi spotado. Aí, ó. Mano, é só brincar com a cara dos caras, moleque. Não tem psicológico nenhum, não, rapaziada. Eu fingi que deu um tirinho ali. Na hora que eu dei o tirinho, o moleque foi e saiu vazado. Aí o cara do caixão abre que nem um louco. Nessa situação, rapaziada, os moleques vão fazer um cruzado. Então, no contato de um, o outro vai jogar. Então, como é que você força o moleque a cair no bait? Você dá tirinhos. E isso é ensino na mentoria, hein? Quem fez a mentoria tá ligado. Aí, ó, na prática, mostrando. Os caras caem que nem um pastel, só. Ó, tem um cara MF. Fica ligeiro, tem como o cara chegar ainda não. Ô, Kavika, valeu pelos 3 meses, meu lindo. Tamo junto. Tropa. Acho que passou. Aqui, ó. Não é lógica, não. Você é louco. Você tá duro. O matchmaker é difícil, mano. Tô falando pra você. Vamos lá, tropa. Vamos tentar pular aquele rato ali. Pegar um cara de graça. Porque os moleques vão tentar passar pro Xuxa, né? Já mais que smokou banana, então. Beleza. Vamos antecipar aqui agora. Porque o cara smokou e nós já pegou de graça. Vamos antecipar. Deixa o time rushando que nós beita. Ih, dei pedala Robin no cara. Aqui, ó. Boa, tem um moleque ali, olha, spotou no minimapa. Cara, que susto que esse moleque do bomb me deu. O meu erro foi que eu coxei parado. Eu devia ter fechado e aberto de novo. Então, tipo assim, se você pina, você fecha e abre de novo. Que aí você consegue ganhar. Esse é o rolê, mano. Isso, mano, o cara tá me xingando. Passa o tapete, né? Ó, o cara vai soltar tapete, pode ter Xuxa. Ah, tropa, ó, o cara falou que vai soltar tapete. Tá sambando assim, ó. Tem que sambar, tropa.
o moleque pulou da smoke mirando no meio. Oxi. Que isso, cara? Oxi. Bugzinha meio. Bugzinha essa aqui é roubada. Vamos smocar o Xuxa de novo? Porque aí esse Xuxa aqui dá pra tirar bastante informação e ficar ligeiro, que os caras podem picar. Aqui, ó, quebra smoke. Ó, nos dominando tapete, rapaziada. Agora vamos voltar. O legal é que quando você domina o tapete é voltar e dominar a banana. Só que agora a smoke já passou e tudo. Pode ter cara aqui, ó. Nossa, mano, que é isso, gente? Aqui, ó, dá um tiro e espera. Vamos esperar os caras trabalhar, só. Deixa os caras jogar aqui, ó. Tranquilinho no azeite. Tem um moleque no cimento, tem um moleque no... O time tá trabalhando para a ala, ó. Na hora que matar alguém da A, o cara vai rushar. Acho que o melhor não vai mirar aqui não, tropa. Não sei. Mas espera um pouquinho, olha. Espera. Já passou o smoke. Daqui a pouco eu abro, ó. Nossa, os caras mirou, mano. Volta, volta, volta. Gameplay desse cara é muito estranho. Mano, eu vou tentar avançar aqui, porque os caras não estão fazendo nada. Cara, a gente pode ficar Xuxa. Os moleques aqui são esquisitos. Beleza. Tem ninguém? Ô, louco, mano. Que é isso, só? Ô, ô. A bunda já tá doendo. Você vai dar um tiro nela? Tô clicando, não. Vai, meu filho. Você não vai, deixa que eu vou. Ih, Zé. Meu filho! Isso, é CS2! É, não sei o que eu faço mais, não, tropa. Parecia Fortnite. Você viu, mano? Você é louco? Só um voante pulante ali naquele naipão. É, rapaziada. Não tô conseguindo. Nossa, o cara caiu no bait muito fácil. Mano, os moleques são muito leão aqui, Zé. Você é louco. Pô, nem na GC os caras me respeitam mais, filho. Ei, Zé, o cara tá me comendo gostoso aqui. Opa. Vou fazer o twist. Deixa o time ir, filho. Tô baitando tudo aqui. Sabia. Agora ficaria com as costinhas aqui, né? Olha o off angles. O time domina lá. Off angle, rapaziada. Aqui, ó, nós abre. Pô, esse strafezinho aí, mano, é pedir pra tomar aquela porrada seca, tá? Essa banqueira é muito boa, mano. O cara sempre fica anulado de picar meio. Ah, o cara tá com a ganha no meu... Todo mundo gosta da minha bunda hoje, né? Só porque eu machuquei o bumbum. Olha, eu vou com ele, velho. Eu sei que isso aqui é um suicídio do c***, mas eu quero que você f***. Não, filho. Deixa ele ir, né? Ele vai e eu só vou na... Na frente do bait. Ele vai matar o cara ali, não vai? Banana, banana, vai chegando. Banana, banana. Oh, o cara que é isso? 3D aí. Ele como tá que? No 3D, ele tá no 3D. Tem mesmo. Caralho, tem lógica, filho. Pode vir de AWP. Chama. Aqui, ó. Eu quebro. Chama. Covarde. Pode ir, hã? Eu que não vou. Se atirar na smoke, vai tomar. A regra é básica. Quem atira primeiro, ó, o cara pode estar na C4, tropa. Porque o moleque não jogou até agora. Jogou, ó lá, ó. Parece eu beitando. Sempre o último no round. O canal morreu aqui, então deve ter cara aqui, né? Vamos smocar o CT aqui, ó. Smocar o CT aqui daqui, né? Fica ligeiro aqui, os caras vão puxar costas. Porque o time já dominou tudo. Ó lá, o moleque fez barulho no meio. Mas deve ter alguém, deve estar beitando pra alguém, mano. Eu não caio nesses bait não, hein. Ninguém mandou estrefar gordo. Já falei, quem estrefa gordo sempre se ferra. Mano, deve ter um cara nesse tapete, porque o tapete não quer jogar por nada. Não faz sentido ter um moleque no NiP à toa. 2B, 2A. Xuxa. Puxou Xuxa. Moleque, deu a volta. Malandrão ele, tá? Que? Esse raio tá cheatado! Eu sabia! Eu sabia! Eu sabia! E ele tá só de wall só, ele tá só de wall. Tá só de wall. A mira dele é ruim.
Não, ele não meteu essa de graça. Merece muito ganhar, estão dando a vida no MM. Faz um vídeo aí. Ele vai meter uma dessa de graça. Será? Não, o cara não vai meter uma dessa de graça, não. Muita coincidência, então, né? O menor tá cheatadaço. Ó, galera, é o seguinte, cara, a regra básica do CS é o seguinte: se você vê um cara chorando muito, sem motivo, pode desconfiar dele. Desconfie. Ô, oh, Kira, valeu pelos dois meses, meu lindo, tamo junto. O moleque tá xingando muito o menor no chat. Aqui, mano, ó, eu devia ter aberto, eu vacilei. Na hora que ele fez a smoke, eu devia ter aberto. Tem um moleque no Xuxa aqui, mano. Ele tá cheatadaço, esse moleque. Eu vi ele, tropa. Ah, ele antecipou. Joguei mal pra c. Eu joguei muito mal agora. Eu smokei o Nip, não tinha como o cara me matar. Nossa, eu joguei muito mal. Ixi. Os caras tá xingando muito, mano. Adianta alguma coisa reportar o cara? Eu nunca vi alguém ser banido.